E aí, galera, olha lá, peladinhas brasileiras. Vim aqui pra dar uma brincada com a galera e ao mesmo tempo fazer o teste da Adidas Ace. Vamos ver como é que ela vai se comportar daqui até o final. Valeu! Goleiro da outra equipe lá, o Tigo, tem uma semana que chegou aqui, nem uma semana que chegou aqui, mas eu tô gostando dele. Vamos treinar com ele.
quase do exército. Uou. Acho que entrou hoje. Boa. Então Portugal, o Leo vai levar gol, vai levar gol. É 5? Caralho! Bom, hoje o dia foi bem, bem longo. Peguei uma pelada hoje de manhã, 2 horas e meia de pelada. Mais um treino de 1 hora. Agora com um amigo meu, chutes a gol, cruzamentos e algumas disputas entre mim e ele, né? E para testar mais uma vez a Ace. Eu hoje na pelada, cheguei da pelada, lavei a luva, dei uma secada bem rápida nela para continuar o treino com ela hoje à tarde. E vamos ver, vamos falar sobre o que interessa, que é sobre a Adidas Ace Trans Pro. Bom, esse aqui é o modelo 2017, todo mundo está vendo aí, né? O modelo mais famoso é o branco, né? Com as linhas pretas. Tem também o modelo preto com as linhas vermelhas e tem esse também aqui, esse modelo aqui também. Esse modelo aqui é o que está disponível no Canadá. Eu não sei quais são os modelos que estão disponíveis no Brasil, mas esse aqui é o único modelo que está da Pro, da linha Pro, aqui no Canadá, que é a turquesa. Beleza? Então, vamos começar pelo dorso, que é a parte mais diferente dessa luva, que é... Vou pegar na outra mão aqui, já vou explicar para vocês uma coisa interessante nela também. O dorso dela não tem latex. Tem um silicone, nessas áreas aqui, essas linhas são a área de silicone, é como se fosse os zones, né? Em silicone, aqui também essas pequenas linhas em azul ou verde, eu não sei se deve ser verde, que tá, é também é silicone, essa parte também é silicone. E temos a cinta elástica que sai lá do lado oposto do dorso. Essa aqui eu vou deixar para falar por último, ok? Isso aqui temos um tecido como se fosse um micro mesh, que mantém a mão seca. Temos no dorso, na palma, um corte negativo, em todos os dedos, inclusive no dedo polegar, com um dedo whole finger. E o V-notch para evitar que ela se abra. Entre os dedos a gente também tem o micro mesh em todos os dedos. Na lateral, corte negativo também, que junta a palma ao dorso, com o logotipo da Adidas em silicone, bastante resistente. Já percebi que isso não vai sair com muita facilidade, já que o modelo anterior isso aqui começava a se descolar. E a parte mais diferente, que a Adidas começou a inovar, na verdade eu vejo
que ela buscou um pouco das novas, e o Sport é o, a munhequeira, elas são mais longas como as da U Sport, okay? Com elástico de um lado e elástico de outro. Ela não é uma munhequeira elástica completa. Vou tentar mostrar para vocês. Ou seja, essa aqui é a parte do dorso e essa aqui é a parte da parte do punho, na verdade, porque ela é um punho estendido, mas que não vejo sentido nessa área, justamente porque a cinta, quando você fecha, ela cobre a área da palma estendida. Veja lá. Então, não sei por que foi que eles decidiram fazer isso aqui e não fazer um túnel, por exemplo, como tem alguns modelos. O túnel, eu imagino que seria complicado de usar uma cinta desse tamanho para fazer um túnel. Mas não precisava, acredito eu, não precisava um látex aqui. Poderia diminuir o custo da luva se fosse um próprio a munhequeira elástica, beleza? A parte do dorso também, a parte de cima da munhequeira é o mesmo do dorso, ok? É uma peça só. Vou mostrar nesse modelo aqui como é que ela tá. É uma peça só. Aí você me pergunta por que essa tá solta e a outra não está. Bom, galera, é porque, vou mostrar aqui para vocês, ela começa aqui na área lateral da mão, mas ela para aqui onde está a etiqueta da luva. Então, é como se essa área aqui não servisse para nada. Então, o que foi que eu fiz? Eu cortei essas linhas e soltei a cinta, né? Eu soltei porque eu percebi que dessa maneira ela fecha melhor. Eu vou mostrar para vocês aqui. Como ela fecha melhor? Porque assim eu posso buscar toda a utilidade dessa cinta elástica vindo de um lado e puxando até aqui, que ela fecha bem melhor. Você pode ver que aqui não sobra. Quando eu passar outra luva para mostrar para vocês, quando eu puxo essa cinta, ela não começa a puxar dessa área, mas sim da área costurada. Se vocês observarem aqui como vou puxá-la, olha aqui, ela fica com uma sobra aqui, ó. Olha aqui, ela não está fazendo nada. Ei, sei lá. Como eu estava dizendo, encontrei um defeito nela aqui, que é preciso ter muito cuidado na hora de tirar a luva da mão. Quando a luva está molhada, a mão está molhada, quando você tira, tem uma resistência maior nessa área. Então, ela deveria ter uma tira de silicone junto com a costura, que é para evitar que isso aconteça. Isso aconteceu quando eu tirei a luva agora no treino para poder ajeitar a calça. Então, ela abriu um pouquinho aqui, não só desse lado, mesmo fazendo cuidado, que ela prendeu muito. E desse lado aqui também, entende? É um defeito. Na verdade, todas as luvas que não tem látex ou uma proteção desse lado aqui, ela pode acontecer se não tiver cuidado. Eu mesmo tomando cuidado, como ela fica muito justa, isso aconteceu. Sobre o tamanho, eu calço normalmente número 10, e esse modelo aqui, quando eu fui à loja para ver, eu botei o número 10 na minha mão e ela ficou um pouco apertada. Pouca coisa, sentia muita resistência nessa área aqui, entre o dedo polegar e o dedo negativo. Então eu decidi pegar um modelo maior, peguei um 11. Algo que me fez pensar durante o jogo, já hoje de manhã na pelada, é que quando com o uso, ela começa a se alargar um pouco. Então eu acredito que mesmo 10 ela serviria. Serviria talvez até melhor do que a 11. Não me arrependo de ter pego a 11. Ela serve bem também, até porque ela é muito justa nos dedos. Vocês observaram, o dedo é bem fino. Essa aqui eu percebi que na verdade é uma luva para estrela, para cara que faz assim, porque ele pode assinar, fazer um autógrafo calçando a luva, ou talvez até amarrar chuteira usando a luva, porque ela fica bem justa mesmo na mão, né? Então, mas de toda maneira, em geral, é uma luva de bastante qualidade. Só não vale os R$500. Eu não acredito que um modelo desse vale R$500. Eu aconselho a comprar até dois modelos de 250 do que pagar R$500 no modelo desse. Mas eu gostei do grip. Você pode observar na partida, no vídeo, onde eu fiz muitas defesas com segurança. Então eu gostei bastante. Valeu, galera. Muito obrigado aí. Não esqueça de compartilhar e curtir também a página. Valeu? Abração aí.